Salve, salve, galera BR! Eu sou o Cascudo Pescador. Sejam todos bem-vindos ao canal e a essa videoaula. No tutorial de hoje, eu vou ensinar vocês aqui uma coisa muito simples, aliás, antes de tudo, como ligar um LED na rede alternada 127 volts ou 240 volts. Na realidade, dá quase 260 volts, dependendo de de alguns lugares até mais, né? Mas vamos lá então. O que, que você vai precisar para ligar um LED na rede alternada? uma coisa muito simples, pessoal. Batata mesmo. Vamos lá. Você precisa de um ferro de solda, é lógico. Sem algumas ferramentas nós não conseguimos fazer nada. Deixa eu ver os componentes aqui. Além dos LEDs que você vai precisar, é lógico. O LED que você deseja acender. Isso aí é mais um um teste científico para o canal, mas que você pode estar fazendo. Você vai precisar de capacitores de poliéster ou capacitores MKP. Eu recomendo os capacitores MKP. Para a rede alternada 127 volts. eu recomendo o capacitor MKP de 0.1 micro de 100 nf, mas o MKP vai estar 0,1 micro, né, 1 F por 250 volts para a rede elétrica 127 volts. Já para 240, 260 volts, eu recomendo esse MKP, esse camarada aqui. Estão vendo que é de 47 nf de 47 nf ele vai demorar mais para carregar porque ele suporta uma voltagem maior e também no quesito segurança nós não vamos colocar um capacitor mkp aqui que tem 250 volts porque a rede elétrica 240 ele trabalha entre 240 e 260 então quer dizer nós vamos estar é, colocando ele sobrecarregando ele numa numa Tensão que já vai estar tá superior ao limite que ele suporta. E aqui, 275 volts, nós vamos ter uma margem de segurança, fazendo com que o nosso capacitor ele funcione bem. Então, uma das dicas aqui. Mas pode ser capacitor de poliéster também. Não precisa ser especialmente o MKP, porque ele é um pouco até mais difícil de encontrar. Mas pode ser qualquer de poliéster que você tenha aí. Vamos ver se eu consigo arrumar aqui. Retirado de fonte Tx também de, de outras fontes, mas para a rede 127 deve ser de 0.1 ou de 100n por 250 volts ou até 200 volts com 200 volts. Ele vai carregar antes já para a rede elétrica alternada 240 220 240 sempre dá mais do que 220, né? mas o correto é 240 volts. Nós precisamos de um capacitor de 10A 47nF por 275 até 350V. Vamos precisar de dois diodos retificadores, um N4001, 4003, 4004, 4007 ou qualquer outro que você tenha que você possa utilizar. Já vamos testar esses diodos aqui retificadores, deixar na escala de continuidade aqui de resistência. Por que, que nós vamos testar esses caras aqui? Porque. Pela seguinte. Pelo seguinte motivo. Que eles são de sucata. Então a gente precisa ter aqui. A certeza de que eles funcionam. Não estão danificados. Daquele lado tem que passar. Esse lado não pode passar. A ponteira vermelha no lado do, do catodo. E a ponteira preta do lado do anodo não pode passar. Esse está funcionando. Esses estão bons. São de sucatas. E geralmente a maioria dos circuitos eles queimam por esse motivo. Então a gente tem que estudar e ver qual que é bom ou qual que não é bom. Beleza. Meu multímetro eu vou deixar do lado. Fora os capacitores. De poliéster, me e os diodos os LEDs, nós vamos precisar de. Capacitores eletrolíticos de 1000 mil micro, 1000UF, mil por 10, 15, 20, 25, 50 volts, o que você tiver aí. Porque quando nós ligarmos o circuito, esse capacitor irá carregar, armazenando energia aqui para a alimentação do nosso LED. E também vai precisar de arame de 18 AWG, rígido aí para nós confeccionarmos o circuito. Então vamos lá, eu sei que tem muita gente aí que está... Tá rezando para que eu queime meus LEDs, mas beleza. Então vamos é, utilizar na rede 127 aqui que é a minha rede elétrica. Eu tenho 220 aqui, mas eu não sei se eu já falei para vocês, mas eu não gosto da rede elétrica 227 é 220-240 volts. Não, não gosto mesmo. Tem gente que sabe o motivo aí. Muito técnico sabe. Eu não gosto. Ela ajuda bastante, principalmente quando você precisa de ter uma corrente melhor, um desempenho melhor da de eletricidade, quando precisa de, vamos dizer assim, motores, principalmente motores. A rede elétrica 220, 240 é muito boa, especialmente para motores. Fora isso, o restante dos circuitos, pessoal, tem gente que diz que gasta muita luz a rede 127, né? Mas é, é, é tudo mentira. O que gasta mesmo é a rede de 220, 240 volts, 160 volts, porque você vai ter um consumo mais de corrente. É falar, ah, mas ela, ela tem uma, ela consegue fornecer uma corrente melhor. Os eletrônicos trabalham melhor. É como eu já disse para vocês, com motores, com circuitos em geral. Que não utilize potências muito grandes, eu recomendo utilizar o 127. Experiência própria, galera. Experiência própria. 127, o teu circuito. Olha, então, como que ficou os diodos aqui? Vamos dar uma olhada. Vai ser nessa posição. É, nesse diodo que passa aqui embaixo, vai correr o neutro, e no diodo de cima, o positivo. Veja que ele vem, entra pelo corpo preto aqui, pelo anodo, sai no catodo. Entra pelo anodo e sai no catodo. Esse lado aqui vai ser o positivo. E ao inverso aqui embaixo vai ser o, o neutro o negativo. Vamos soldar aqui agora o capacitor MKP na junção desses dois aqui. Belezura, galera, vai ficar dessa forma aqui então. Estão vendo? Pausa lá se você tiver alguma dúvida, verifica o vídeo uma, duas vezes, vai ficar dessa forma. Agora nós vamos pegar um arame estanhado aqui, Beleza, no capacitor MKP aqui nós vamos soldar um outro araminho também aqui. Ok, agora já na saída de, da alimentação ali, nós vamos soldar o nosso capacitor eletrolítico. Além dele fazer uma filtragem, ele vai segurar a alimentação. E vai fazer a parte também da polarização, se bem que os diodos já fazem isso. Ok. O positivo vai para a saída do diodo. E o GND vai justamente para o outro lado aqui. Só tome cuidado porque no outro vídeo que eu postei, já fiz um videozinho aqui. Me falaram que isso aqui é muito chamado de rabo-quente. Se você quiser, vamos dizer assim, eu quero ter 5V, volts, 3V, volts, 4, 10V na saída, se você quer ditar essa voltagem que sai, você consegue utilizar um diodo zener do neutro, o negativo, até na saída do positivo no pé do capacitor eletrolítico lá. Você coloca o diodo zener por 1 watt, dá a voltagem que você deseja, que ele vai estar limitando a saída aqui no circuito da voltagem que você deseja. Agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos alimentar esse, esse circuito aqui. Eu vou deixar ele virado aqui, ok? Eu vou alimentar e nós vamos fazer os testes com os LEDs, beleza? Vamos fazer o teste aqui para ver quanto de alimentação que está chegando no circuito. Vou deixar na escala de energia contínua, DC, 200 volts, porque... Tem um capacitor eletrolítico ali que está armazenando voltagem. Então vamos ver aqui. Lembrando que a corrente nesse circuito é muito baixa. Então nós, se nós conseguirmos, conseguirmos acender um LED de 3 volts aí já está muito bom. Como vocês podem ver, 39 volts. Mas na realidade a corrente é muito, muito pequena. Vamos ver então se nós acendemos um LED aqui. Vamos então acender um LED aqui, pessoal. Só que o LED, sempre eu recomendo você colocar um resistor de 1k nele, sempre toda vez. Qualquer resistor de 1k, por quê? Ele faz o controle aí se tiver uma, uma alta tensão no circuito, vamos dizer assim, ele tem 38 V aqui. Eu poderia controlar com o diodo Zener para ficar bem mais top. Como ele tem 38 volts, a corrente, a amperagem é fraca, mas eu quero evitar de ter alguma dor de cabeça. Então eu coloco sempre um resistor de 1K soldado em qualquer lado do meu LED aqui. Agora nós vamos testar. Como vocês podem ver então galera, vocês estão vendo como ele está acendendo bem forte? A corrente é fraca, mas se for direto o LED que ele pode acabar acabar queimando. Então é isso aí pessoal, como vocês viram ele realmente funciona. Você consegue aceder, acender um ledzinho até vários leds em série se você quiser ou em paralelo. Se você gostou aí do vídeo um pouco mais de ciência para você, sei que talvez estava procurando um circuito desse, é bem bacana, funciona realmente. Se inscreva no canal, ative a notificação para estar recebendo vídeos novos. Compartilhe o vídeo para estar ajudando o canal a crescer e deixe aquele fantástico like. Até mais, galera. Tchau, tchau.